Aí, eles perderam pra esses caras aí, ó. Eles perderam pra esses caras aí, ó, os buia. Aí, Jota. Eles perderam pra esses caras aí. Aham, psicopata, o que o cara falou no chat? Que desgreta, mano. Nossa, Timão. Nossa, Timão. Eu vi. Caralho, viado. Nós vai perder de 4-1, viado. Cara, mano. O cara é muito ruim, viado. E é ser uma função na atividade. Só lucro é pra ser essa gestão. E a liberdade dos meus já prevaleceu e a confiança é só em Deus. Tá, pra gente acabar primeiro que ele, já tá 1-0 pra eles. Ah, eu vou dar só pra eles. Aí, eles perderam pra esses caras aí, ó. Eles perderam pra esses caras aí, ó, os buia. Aí, Jota. Eles perderam pra esses caras aí. Aham, psicopata, o que o cara falou no chat aí. Bora ganhar logo, vocês vêm. Você já vê só pelas habilidades dos caras. Nossa, Orion. Cara, 17 boas seguidos, velho. 17. Já cancelou? Tô cancelando a habilidade já? Fazendo bomba já. Entendi porque eles perderam. Mihael, faz a boa. Subi no outro, Mihael. Salva. Não tinha que ganhar, já tinha salvado. Já vi. Nossa, já vi. Já entendi porque eles perderam, viado. Mas não perde, já vi que eles são ruins. Não, acho que eu já vi que eu vou me esconder. Ele tá ficando com a granada, igual os caras falaram que não já, tá com a granada. Não pode jogar é junto, tem que ter caso de me derrubar onde é. Um. A gente já vai separadinho mesmo. Pera, vamos ver quem que é melhor na granada, pô. Sou granadeiro, não, nada. Vou usar 10 e tacar todo mundo no meio, eles vão tacar também. Se eu rodar a esquerda aqui, eu aviso. Tô vendo direito aqui, velho. Se pegar nada, mal de Deus. Eles estão tudo aí, não tem ninguém faltando isso. Tô vendo. Ó, desesperado. Ó, gastou bomba, boa, tô gastando muita coisa. DT1. Morreu. Vem salvar, vem. Quero ver se vem salvar, vem. Vem salvar, seu merdinha. Tem um beta nesse vídeo aí, Jô. Ah, tem a direita aqui, viado, dentro do bagulho. Mas esse cara é muito nerd. Tá dando a volta a costa, por dentro. Vamos jogar aqui logo então. Boa, salveu, outro tá dando a volta. Tomei costa. Eu vou te riscar, merdinha. Merdinhas, vocês são os merdinhas. Meu Deus, eu perdi minha kill. Os caras, mano, deram muita vida, filho. Visão, rapaziada, vim dar um aviso aqui pra vocês. Pra vocês que tem aquele canal parado, que tem mais de 100 inscritos, e tem no mínimo 6 vídeos e tá querendo ganhar um dinheirinho, caso vocês queiram vender, rapaziada, eu vou tá deixando o link do comprador aí nos comentários fixados e na descrição também. Lembrando que eles tiram o canal de vocês do e-mail de vocês, então eles não vão ficar com o e-mail, só com o canal, demorou? Então é só vocês chamarem eles lá no WhatsApp, mano, que tá aí na descrição e nos comentários fixados. E lembrando, eles estão pagando muito bem, mano, então aproveita, não perde essa oportunidade. Carregado, mano. Ai. Quero ver jogar duo solo, igual nós jogamos aqui, porra. Tem um na casa de madeira. Direito dois, então. Caixinha da esquerda lá, pingada. Caixinha da esquerda, 160. Pinguei lá. Tá nela? Tá nela. Caixinha da frente aí, ó. Lá pro pariu, né? Aí, ó. Vai tomar no... Mano, 6 bombas, viado. Agora tô com o meu pé, viado. Desse rabo. Uma granada no pé dele lá. 122. Deu bem. Que pinou. Cadê esse, Peito. Não pegou. Bom tiro. Família dele, Jota. Família dele. Caralho, o cara tá no telhado da casa, viado. É só um contigo, Jota. Mata ele aí. Vou fazer o quê? É só um, mata ele. Vou dar mais um pra ele, eu acho. Tá, vamos aqui, viado. Deitou, Jota. Boa. Ah, vai tomar no... Mano, me tava aqui embaixo. Não dá, tem um... Tava o quê, desgreta? Caralho, esse cara é muito nerd, mano. Mouse, eu vou tacar esse mouse lá na parede, velho. Desgrama, filho. Nossa, esse cara é muito nerd, viado. E ó, tinha um na garagem da base e tinha um telhado da casa da mansão, viado. No pé. Mano, entrega não. E aí, Mihael, por favor, viado. Você da partida passada, você ainda não. Foda-se, você não faz um kill desde a última partida. Foda-se. Também não. Sou lixo. Bora, Timão. É só bomba, deixa eu gastar bomba no meio. Vai gelo fake, sei lá. Mano, vai ter em cima da plataforma, certeza, viado. Daqui a pouco sobe um lá. Caralho, onde o cara tá, viado? Aham. Deixa ele se bater lá. Vai gelo pra mim rápido, como é? Ah, cancelou a habilidade, mano. Cancelou a habilidade. Tem um Jota, passou pra direita. Nossa, aqui, é o granadeiro. Nossa, viado. Cadê? 124 em mim, viado. É o que avançou a esquerda aí, ó. Comigo aqui. Tem
tudo jato nele. Eu fui esquerda de jato, mano. Ah, mano, ele caiu extra, cara. Que desgreta, mano. Nossa, Timão. Nossa, Timão. Eu vi. Caralho, viado. Nós vai perder de 4-1, viado. Cara, mano. Cara, é muito ruim, viado. Mano, mas você só cai, viado. Urra. Quero bater 3 eu tô no viado. Tá foda, mano. Você puxa, só puxa, cai, puxa, mano. Puxa, puxa. Vai dar vida de alto também. Vou me dá uma granada aí, alguém. Comprei. Mano, vai estar em cima de todas as casas aí, viado. De colete que a gente tiver dinheiro aí, porque eu tô sem. Mano, faz bomba aí vocês, viado. Mano, me dá pena nessa casa aqui da frente. Eu vou subir isso aqui. Dá pra... Só fica pulando, Jota. Fica pulando aqui que eu vou pegar. Granada em cima, fizeram granada em cima. Dentro da casa verde, dentro da casa verde aí, dentro da casa verde. Fui direito, tem biblioteca. Você que pulou? Joguei a esquerda. Eles acham que eu desci. Telhado da biblioteca tem, viado. Telhado da biblioteca. Quer dizer aqui? Abriu, fui direito. Ah, viado, ele tá telando mesmo, mano. Foi bem na hora que vocês saíram. Mihael, vou rastejar. Não. Dois aqui. Caralho, viado. Em cima da casa, viado. Ah, vai tomar no cu, mano. Relaxa, ganha, Flávio. Putz, os caras são uns merdinhas. Olha, mano. O cara é muito doente, tá velho. Tá telando. Nossa, viado. Derrubou. 300 e pouco. Puta que pariu, viado. Caralho, mano. Vamos chamar esse cara. Calma aí, deixa mais esse cara aqui. Esse merda do caralho. Vem aqui, Jota. Vem aqui, sai do grupo aí. Depressão, viado. Sai do grupo aí. Tô com depressão. Sai do grupo aí, mano. É, tu fala comigo não. Saímos já, mano. Não, o Jota, sai do grupo aí. Eu não vou conseguir chamar, viado. Cara, você tem que botar os personagens de cada um pra sua função, pra dar vida da vida, viado. Ninguém tem. Aceita um... isso. Aqui, ó. Aí, Jota. O bagulho é despertado lá, não? Você não tem aí, PH? Tô tentando despertar. Ei, bora 2v4. Tá escutando aí, meu mano? Liga o microfone aí, quero falar contigo. Pelado, filha da puta, mano. Viado, calma aí, mano, já volto, viado. Vou matar um filha da puta. Não, os caras saíram não, você tá tremendo, porra. Você tá tremendo, caralho. Os caras saíram não. Fala a verdade. Vocês gostam de telar a live dos outros, rapaz. Eu não tô nem puto que nós perdeu. Eu tô no ódio que tava telando. Tu é ruim. Bora um V4 então, irmão. Bora um V4. Chama os caras aí. Chama quem que você quiser, irmão. Bora do V4. Pode chamar quem que você quiser aí, meu mano. Mas bora o seguinte. Sem habilidade. Sem habilidade roubada. Habilidade de campo normal. Quero ver se vocês tanca. Se fizer os brabos mesmo. Twitter amigo Iji. É louco, como é que não perde? Telando até a morte, filho. Telando até a morte, um ruim desse. Tacando. Mano, os caras tá com 2-1-2-4. Os 4 de brabuíno. 1-2-4. Todo mundo de brabuíno. Meu Deus, velho. Bagulho despertado lá. Ô, Felipe. Oi. O que vai ser? Não sei, tô resolvendo, mas o cara tá tremendo aí, viado. Mano, chama o Edizão pra jogar 4v4. Putz, estelador de merda aí. Mano, filha da puta. Pera aí, pegar meu almoço. Vai ser então regra normal? Perdeu pra platina, nossa, como se rank no Free Fire significasse alguma coisa, né, rapaziada? Esse tá em 2011. É. Achando que rank é alguma coisa. Ele falou o quê? Perdeu pra platina? Perdeu pra platina. Ah, tô vendo com o cara de 10 anos, mano. Vem. Atenção, não precisa imaginar, não. Jogador de CS mato, pai. Cara, telando, usando as habilidades mais roubadas que tem no jogo. Ganha e ainda se acha o pica. É isso que eu fico puto. Os caras se acham telando. Deve estar lá agora, na cara do jogo, os 4 lá. Ganhou do flap, ruim, tu que. Monstro time, bora o X4 apostado, porra. Esse é um lá, time do Cauê, viado. 2x4? Vai ficar mais fácil. Fiz site coração de meus irmãos que não pega suas morrão. Eu tô de Nike, deve ser de uma função.